A última oportunidade. Baseado em fatos reais. Estrutura, processos e resultados. Elementos vitais para o sucesso empresarial. Mas precisamos fazer uma pergunta que é muito importante. Você é realmente feliz com o que faz? Com certeza você vai dizer que isso não importa agora, que no final todo o sacrifício vai valer a pena. Mas vou te dizer que não é assim. Não, não e não. Vou repetir. Não corra por correr. Corra sempre atrás de um sonho. Então, agora levante-se, olhe-se no espelho e pergunte-se: realmente sou feliz com o que faço? E corta! Excelente, essa fica. Perfeito, perfeito, porque eu tô muito atrasado, na verdade. Muito obrigado, tá? A gente se vê então, hein? Cuidado com isso, tá? Nós já conversamos. Pode deixar. Né? Por favor, muito cuidado. Até logo, muito obrigado. Tchau. Se cuidem, pessoal. Tchau. Nos vemos. Steve? Pastor, por favor, que maravilha. Suas apresentações estão cada vez melhores. Steve, novamente você está tentando me convencer a deixar meu emprego. Pastor, o senhor está perdendo dinheiro. Veja se dá para reconsiderar. Lhe peço, por favor, faríamos do senhor o maior guru dos negócios. Bom, precisamos amadurecer essa ideia com mais tempo, né? Não é tão fácil. Tá bom. Nos vemos, Steve. Ah, desculpa, não esquece de... Sim, eu sei, nada de subir nas redes sociais. Exato. Pastor, fica tranquilo. Isso é uso exclusivo da empresa. Obrigado. Tá? Obrigado, Steve. Parabéns, pessoal. Beleza. Oi, amor, onde você tá? Amor, eu tô indo pegar as crianças e eu já tô quase chegando. Eu sabia! Você nem leu minhas mensagens. Eu já peguei eles. Querida, eu não tô te escutando bem. Você pode falar um pouco mais alto? Eles já estão aqui comigo. Vem direto pra casa. Perfeito, amor. Obrigado. É que eu acabei me atrasando um pouco. Sim, mas escuta, por que você não me disse que o Pastor Lopes vinha nos visitar hoje? O Pastor Lopes está aí? Ah, entendi. Sabe o que é? Eu queria te fazer uma surpresa. Era isso. Pois é bom se apressar, porque ele quer ver você. Fica tranquila, meu amor, já tô chegando. Não se preocupe, tá? Ah, tá bom, amor. Mas sério, vem depressa, porque... Parece que o Flávio já tá incomodando o pastor. Obrigado. Muito obrigado, Ana. De nada, pastor. A janta estava deliciosa. Obrigada, pastor. Eu vou colocar as crianças na cama. Ah, vamos okay. lá? Fique à vontade. Digam boa noite. Boa noite, pastor. Boa noite, tchau. Boa noite, pastor. Tchau. Tchau, campeão. Vamos, crianças. Querido Paulo, não é a primeira vez que conversamos sobre isso. Já te demos várias oportunidades. A última vez até choramos juntos, mas nada mudou. Agora tenho que ser direto com você. Seu desempenho, suas atitudes e seu comprometimento, ao invés de melhorar, pioraram. Olha,
Você começou muito bem. Muito bem. Era dedicado e apaixonado pelo seu trabalho. Todos achávamos que era uma grande promessa para a igreja. Mas algo aconteceu no caminho, Paulo. Algo. Olha, depois de muita oração, a comissão ministerial, analisando o seu histórico e considerando sua família de maneira especial, e agora, por misericórdia deles, te envia um último aviso. Misericórdia, pastor? Eu não preciso de nenhuma misericórdia. 6 meses, Paulo. É a última oportunidade. Se você não melhorar, infelizmente vai ser despedido. Algum problema, pastor? Desculpa. Desculpa, Ana, desculpa. Mas eu precisei ser direto com Paulo. Nós nos conhecemos na universidade e não posso entender o que está acontecendo. Olha. Olha essa foto. O primeiro da turma. Quem sabe um dos melhores? Não, um dos melhores. O melhor orador da nossa igreja. Mas nada disso está sendo refletido no seu trabalho pastoral. Ele anda distraído. Eu não estou entendendo. O que querem, pastor? Paulo, é muito simples. Se você quisesse, já tinha feito. Mas não quer. Ô, Mickey, você devia ter deixado ele jogar. Só porque ele não tem pai? Cala a boca, isso vai dar problema. Ah, vamos jogar, vai. Paulo. Viu? Como sempre. É que eu não entendo o que está acontecendo, meu amor. O que está te incomodando? Ana, não começa, por favor. Não começa? Não começa? Tá bom. Querido, você já preparou a classe de professores de amanhã? Viu? Não preparou nada. É que você passa todo esse tempo na internet ou lendo esses livros que não tem nada a ver com o pastorado. Ainda por cima, você sai todos os dias para gravar esses vídeos que estão destruindo o nosso ministério. E a tua família. E Deus. E a igreja. Paulo, olha, eu te amo muito. E você sabe que eu me casei com você para seguir a Deus, para servi-lo e para cuidar da igreja dele. Mas, por favor, me fala. Me fala o que está acontecendo. Tá bom, Ana. Já chega. Eu tenho tudo sob controle. Se não vai me ajudar, pelo menos não me atrapalha. Por favor. Se Jesus pôde mudar a vida de Pedro, então ele pode mudar a sua e a minha. Ai, meu amor, você é demais mesmo. Um dia você vai ser um grande pastor. Música.
Feliz sábado! Chegou o momento de louvar o nome de Deus. E para isso, vamos cantar todos juntos o hino. Mamãe, será que podemos ir mais rápido? É um pouco perigoso, meu amor, mas já estamos chegando. É sempre a mesma coisa, a gente vai chegar atrasado. E a escola sabatina? Pois Cristo me salvou. Pronto, já chegamos. Já pode ir pra sua classe mais tranquila. Vê se se comporta bem, hein? Não fique correndo por aí, tá bom? O que foi, Ana? Olha, é aquele garoto outra vez. Esse pobre garoto. Parece que continua se drogando. É, mas olha, pelo menos é mais pontual que você. Você tá engraçadinha hoje, hein? Sim. Agora deixa eu levar as crianças. A gente se vê logo, papai. Se comportem, tá? Nada de ficar correndo. Tá bom. Irmão Jorge, que alegria vê-lo. Pastor, haverá algum sábado que o senhor nos visite na classe de professores? Feliz sábado, pastor. Feliz sábado, Glória. Meu amor, você vai me matar, mas eu vou ter que ir. Eu preciso fechar um negócio. Vamos ganhar muito dinheiro. Steve, mas hoje é sábado. Sim, meu amor. Eu não queria que fosse assim, mas eu venho te buscar assim que eu terminar. Não é assim, Steve. Cada vez me convenço mais de que você só se batizou pra se casar comigo, não é isso? Queridos irmãos, este sábado também não poderemos nos dividir em grupos para estudar a lição. Mas não se preocupem, porque o nosso pastor Paulo nos dará um banquete da palavra de Deus. Pastor, o tempo é seu. Muito obrigado, Maria. Feliz sábado, queridos irmãos. Vamos abrir a palavra de Deus no livro de Atos. Então, para que serve a classe de professores? Para nada. É desnecessário. Essa semana nós replicamos... Fale mais baixo, Jorge. O pastor vai te escutar. Que me escute. Eu tô errado? Ele não vem na classe de professores e deixa de lado as unidades de ação. Paciência, Jorge. Paciência. Além disso, ele nunca visita os pequenos grupos durante a semana. Mestre, quem se sentará ao teu lado? Olha, acho que a Maria tomou essa decisão porque faltam muitos professores. Mas a mensagem de Jesus era diferente. Jesus não disse: siga seus sonhos e junte tesouros aqui na terra. Ele disse: tome a sua cruz, negue-se a si mesmo e siga-me. Amém? Amém? Amém. Portanto, o primeiro chamado que todo cristão recebe é o chamado para abandonar tudo aquilo que o prende a este mundo. Jesus já disse... Você não tinha ido embora? Eu vou depois da pregação do pastor. Ele é o único nesse lugar que sabe explicar a Bíblia de forma clara. E estiveram prontos para receber o Espírito Santo. E o evento do Pentecostes não chegou sem o espírito de humildade e de união. E aí é onde começa o segundo capítulo de Atos, que diz... Por que estão aqui? Não se corre na igreja. O que houve? Não tem escola sabatina. Como assim não tem? Por que a professora não veio hoje? O quê? De um vento muito forte. Espera. E encheu toda a casa no qual estavam assentados. Vamos, meninos. E viram o que parecia línguas de fogo. Tereza, quanto te devo até agora? São $8, Diana. Uma pergunta, você não é adventista? Porque eu sabia que para os adventistas, o sábado é santo. E não compram nada nesse dia. Música.
calma. É complicado. Meus parabéns, irmã Maria. O programa de hoje esteve genial. Ah, muito obrigada, pastor. Tudo é para Deus. Irmão Jorge, eu ouvi muito entusiasmado conversando com Juan. Falavam de quê? Não se preocupe, pastor. Era um tema sem importância. Esquecer as unidades de ação não é um tema sem importância, meu querido Juan. Desculpa, mas outra hora a gente conversa sobre isso. Preciso ir agora. Que tenham todos um feliz sábado. Com licença. O que foi, amor? Por que não convida o garoto pra almoçar com a gente hoje? Tá bom. Vamos. Oi? Tá tudo bem? Eu sou o Paulo. Oi. Você é o... Meu nome é Carlos. Carlos, você gostaria de comer alguma coisa? Eu gostaria, sim. Sim? Perfeito, meu irmão. Vem, entra, por favor. Pode entrar. Família, este aqui é o Carlos. Carlos, essa é minha esposa e esses são meus filhos. Carlos, onde estão os seus pais? Filha, essas coisas não se perguntam, por favor. Me desculpa, Carlos, tá? Não, não se preocupe, senhora. Bom, na verdade é que faz tempo que eu não sei nada deles. Eu sinto muito, Carlos. Mamãe, já sei. Eu vou ser como meu pai. Carlos, você gostou da comida? Gostei. Tava muito boa. Bom, crianças, vamos tirar a mesa. Eu espero que isso se repita. Sim, claro. Na próxima você cozinha. Com licença. Obrigado, Ana. Muito obrigado. De nada, Carlos. E me conta, Carlos, o que aconteceu com os teus pais? Bom, na verdade, primeiro eu perdi minha mãe quando tinha 10 anos. Sinto muito escutar isso, Carlos. Ela morreu num acidente. E depois meu pai decidiu refazer a vida dele e se casou de novo. Também perdi meu pai quando eu era criança. Eu sofri muito. Muito mesmo. Minha madrasta me maltratava muito e meu pai, em vez de me defender, me batia ainda mais. E por isso eu decidi sair de casa. Vejo que você gostou dessa foto, né? É o senhor, né? Sim, sim, sou eu no dia da minha formatura. Nossa, o senhor é um tremendo pastor. Bom, eu não posso dizer o contrário. Alô? Alô, dona Carmen. Oi, filhinha, tudo bem? O que aconteceu? Desculpa ligar, sim, mas é que temos uma emergência. Aconteceu algo com as crianças? Ou com o Paulo? Não, mãezinha, tranquila. Tá tudo bem, só que o Paulo... Não sei como te explicar. Fica tranquila, pode me contar. Vão nos despedir. Eu... Sempre admirei muito a forma que Paulo... Explica a Bíblia. E ele é o melhor pregador que existe. Mas, de um tempo pra cá, ele tem dado palestras... Em uma empresa internacional e tem... Deixado a igreja de lado. Eu já falei com ele várias vezes, mas... Não, ele sempre diz que tá tudo sob controle. Só que agora... Nos disseram que sim, em 6 meses... Não corrigimos isso? Vão nos despedir. Eu tenho que falar com ele.
Pois é, porque a essa altura, acho que só você ele vai escutar. Fica tranquila, filha. Não se preocupe, eu me encarrego disso. Seis meses, Palma. É a última oportunidade. Se você não melhorar, infelizmente você vai ser despedido. E além disso, você sai todos os dias para gravar esses vídeos que estão destruindo o nosso ministério. E a tua família? E Deus. E a igreja. Pastor, haverá algum sábado que o senhor nos visite na classe de professores? Pai amado. Ele foi dedicado a ti desde pequeno. Não permitas que Satanás o desvie do seu caminho. Por favor, Senhor, não deixe ele cair. Ele é bom. Incrível. É um gênio. É muito bom. Eu tô dizendo, é sério. Extraordinário. Eu te disse. Então, pessoal, como me sair? Aqui está o grande mestre. Incrível. Por favor. Divino. Divino. Paulo, que incrível. Me escuta, amigo. Se você se dedicasse a isso em tempo integral, eu garanto que colocaria o mundo inteiro sob os seus pés. Pensa nisso, é sério. Nós te amamos, meu amigo. E se em algum momento você deixar de trabalhar para a sua igreja, esse é o seu lugar. Tá bem claro. É hora de deixar o ministério. Alô, Paulo? Mamãe? Oi, meu filho. Tem alguma coisa pra me contar? Mamãe, eu tava justamente pensando nisso. Então, por que você não vem me visitar e conversamos sobre o que está acontecendo? Tá, eu vou viajar para te ver. Tá bom. Eu tô esperando você, filho. Amanhã eu vou visitar minha mãe. Fico feliz de você ter vindo, filho. Ah, eu também, mamãe. Eu tô muito contente de estar aqui. Eu tenho uma coisa pra te contar. O que aconteceu? Mamãe, o meu tempo como pastor terminou. O ministério pastoral não é um tempo, filho. É um chamado de Deus pra toda a vida. E você foi escolhido por ele desde que estava aqui na minha barriga, meu amor. Ah, mãe, por favor. Eu nunca tive as coisas tão claras como agora. Tenta raciocinar um pouco comigo, tá? Simplesmente eu quero trabalhar num lugar onde valorizem o meu trabalho. Mas por que isso agora? O que aconteceu? Não aconteceu nada, mãe. Só que eu tenho tudo mais claro agora. Quero ser como meu pai. Bem-sucedido no mundo dos negócios e também servir a Deus como líder na igreja. Filho, não meta o seu pai nisso. Você não tem ideia do que ele realmente queria. Ele teria deixado todos os prêmios e reconhecimentos para ser um pastor da igreja.
quando eu o conheci. Era impossível não admirá-lo. Tudo ele fazia bem. As palestras, os negócios. Mas quando ele chegava em casa, sempre permanecia calado. Eu nunca entendi o porquê daquilo. Até que um dia, ele encontrou esse livro. E o lia apaixonadamente. Me explicava cada verso. E assim juntos, chegamos na igreja. E Deus nos presenteou os melhores anos da nossa vida. E logo você chegou. Talvez você não se lembre. O seu pai preparava todos os sábados a lição da escola sabatina. Com um esmero muito maior do que ele tinha pelos negócios. O seu pai amava a igreja. Mas quando ficou doente... O que aconteceu, mãe? Meu filho, vem aqui. Quero mostrar uma coisa pra você. Vem comigo. Eu nunca falei muito sobre o seu pai, porque tinha medo que você crescesse sentindo a ausência dele. Mas agora acho que me equivoquei. Esse cofre era do seu pai. Aqui ele guardava os materiais mais importantes da igreja. Eu escondi tudo. Porque queria que você esquecesse que foi ali que nos despedimos dele.
ordem de Jesus é fazer discípulos. Esta é a missão da igreja. E nós a cumprimos indo, ensinando e batizando. Isso não é um simples evento. É um processo de maturidade cristã que requer tempo, sacrifício, relações profundas, mas, sobretudo, exemplo. E esse mandato está aqui. A obra da escola sabatina é vital para a igreja. E todos os que se interessam pela verdade devem procurar fazê-la prosperar. A escola sabatina é um campo missionário. E muito mais espírito missionário deve ser manifestado nesta importante obra. A formação de pequenos grupos como base do esforço cristão me foi apresentada por aquele que não pode errar. Organizem-se em pequenos grupos para trabalhar com o mesmo amor de Cristo, em favor dos que não estão no redil, esquecendo-se de si mesmos. Mãe? Mamãe? Mãe, sabe se esse gravador antigo ainda está funcionando? A senhora tem certeza que esse aparelho ainda funciona? Mas é claro que funciona, filho. Nunca me deu problema. Eu estou emocionado, mãe. Eu nunca pensei que eu voltaria a escutar a voz do meu pai. Queridos irmãos, alguém disse certa vez... Mãe, essa é a minha voz. Claro, filho. A sua voz é igualzinha do seu pai. Essa é a minha voz, mãe. Por isso, cada vez que ouço você falar, eu me lembro do seu pai. Diga-me como está a sua classe de professores, e eu lhe direi como está a sua escola sabatina. Para que a escola sabatina seja o coração da igreja, três coisas são necessárias. Primeiro, a classe de professores deve ser um centro de treinamento para cumprir a missão. Segundo, um bom trabalho dos professores. E terceiro, que cada aluno seja um discípulo que viva em comunhão, em relacionamento e missão. Mas, mãe, o papai sabia de tudo isso? E pensar que eu nem sequer vou na classe de professores... Então, papai, era um professor de escola sabatina? Ele era muito mais do que isso, filho. Era como um pastor para a unidade dele. Ele cuidava e se preocupava com cada um dos seus alunos. Ele os visitava, ligava para eles toda hora, incentivava cada um deles a que fossem fiéis e que chegassem cedinho na escola sabatina. Quando alguém fazia aniversário, ele levava um presentinho. Mas o maior desejo do seu pai era que cada um dos seus alunos também levasse outras pessoas, para que também pudessem viver essa experiência. Não posso acreditar, mãe. E isso que o seu pai não estudou teologia. Mas era um ótimo professor para o pequeno grupo dele. Todos os sábados, ele se reunia com os alunos em uma unidade de escola sabatina. E nos outros dias da semana, eles se reuniam na casa de alguém para estudar a Bíblia e para fazer planos missionários. Ai, Paulo, Paulo, o que você tem na cabeça? Você perdeu a visão do seu ministério. A igreja está abandonada e não estão fazendo discípulos. E já faz 3 anos que isso está assim. Como se explica que uma igreja de mais de 300 membros, durante um ano,
não tenha nem um batismo. E que em 3 anos você não plantou nenhuma igreja em um território novo. E por que menos membros estão fazendo a assinatura da lição da escola sabatina? Nem falar dos pequenos grupos, porque já nem existem. Ai, Paulo. Realmente não sabemos o que você está fazendo, Paulo. Reage, por favor. Faz alguma coisa. Sentem-se, por favor. Ah, perdão. Esse é o Carlinhos. Oi, Carlinhos. O amado Carlinhos. A gente estava te esperando. É muita gentileza. E a Diana? Me ligou e disse que foi buscar uma amiga e que o trânsito estava horrível. Ah, puxa, que pena. Nós esperamos, não tem problema. Temos que fazer alguma coisa. Ela mora 2 horas daqui e sempre tem problemas com o trânsito. Ah, eu acho que o que podíamos fazer é organizar os pequenos grupos segundo suas zonas geográficas. O que vocês acham? Seria mais prático. Claro. Da outra vez, o Jorge... Você sabe como ele é, né? Esse Jorge... Me disse que havia sugerido ao pastor que os integrantes das unidades de ação da escola sabatina e os pequenos grupos fossem os mesmos. Achei bom o que o Jorge disse. O mesmo grupo do sábado de manhã estaria se reunindo durante a semana. Ou seja, do templo para casa, como na igreja primitiva. Que tal? Porque se reunir aos sábados com um grupo e durante a semana com outro é um pouco confuso e nada funciona. É, de fato. Uhum. O Jorge tá certo. Uhum. Chegaram. Oi, pessoal. Boa noite. Oi, tudo bem? Perdão pela demora, mas esse trânsito vai acabar me matando. Não tem problema, Diana. Mas tudo bem. Essa aqui é a Tereza. Bem-vinda, Tereza. Ah, boa noite. Muito obrigada, querido, por esse recebimento. Que gracinha. Sinta-se em casa, Tereza. É um prazer te conhecer. Obrigada. A escola sabatina é o coração da igreja. Mas como eu posso me chamar discípulo de Cristo se não o conheço? Como eu posso trazer novas almas para conhecer a Cristo se eu não sei quem Ele é? O verdadeiro desafio do cristão é caminhar com Jesus. Essa é uma tarefa individual. E não consigo caminhar com ele se a única coisa que faço é escutar um sermão no sábado. Este sábado também não poderemos nos dividir em grupos para estudar a lição. Mas não se preocupem, porque o nosso pastor Paulo nos dará um banquete da palavra de Deus. Jesus não disse: siga seus sonhos e junte-me. Submarinos perigosos destruindo a escola sabatina. Líderes e professores não treinados, desinteresse, desordem, pouco estudo diário, poucas ofertas, não ter uma classe de professores, muito absentismo. Irmãos, nossos pioneiros sabiam que teríamos a tentação de não estudar a Bíblia cada dia, de não compartilhar o Evangelho. Por isso criaram a escola sabatina como a única estrutura para fazer discípulos de Cristo e assim cumprir a nossa missão. Senhor, como pude me equivocar desse jeito? Me perdoe, Senhor, por ter sido tão idiota. Perdi completamente o rumo. Mas sinto que o Senhor está me dando uma nova oportunidade. Agora só imploro que me ajude a reconstruir o meu ministério pastoral e a cuidar da sua igreja como o Senhor cuidaria. Me dê sabedoria, Senhor. Tudo está na Bíblia e no espírito de profecia. Guia-me na elaboração deste plano.
assistência, tempo e estudo diário. Obrigado, senhor. Eu já sei o que fazer. Meu amor! Ah, senti tanto a sua falta. Perdão, Ana. É sério, me perdoe. Eu fui um idiota mesmo. Eu estava completamente equivocado. Tranquilo, meu amor. Tá tudo bem. E eu descuidei da igreja, Ana. Eu maltratei o rebanho que o senhor pediu para cuidar e quase joguei no lixo o nosso ministério. Você acha que isso é pouco? Mas nunca é tarde para começar de novo, né? Essa viagem mudou a minha vida. Foi de fato maravilhosa. Preciso te contar absolutamente tudo. Foi incrível. Que emoção. Só pra você. Obrigada. Que lindo. Ai, você não sabe a saudade que eu tava. Sério. E eu sabia que falar com a sua mãe te faria muito bem. Não foi só com a minha mãe. Também foi com o meu pai. Ele chegou. Papai! Eu não tô entendendo nada. Eu vou te contar papai, tudo. Fica tranquilo. Tava com saudade. Eu também amo vocês. Ana! Ana, amor! Amor, vem, que eu terminei! Terminou? Ana! Muito bem, irmã Ana, sente-se, por favor, para eu começar a explicação, hein? Lhe apresento o plano Conectados. É, uma integração da escola sabatina com os indicadores de crescimento do discípulo. É um plano baseado nos princípios do crescimento integral, causalidade, simplicidade e sinergia. Nossa, pastor, o senhor é um gênio. Fala como um guru da administração. O espírito de profecia diz, quanto mais simples forem nossos trabalhos no serviço de Deus, muito mais realizaremos. Então, em que consiste o plano? É, em recuperar a escola sabatina como a estrutura ideal. Estrutura de quê? Ideal de quê? Ideal para fazer discípulos. Agora, você vai perguntar, e como fazemos isso? Muito fácil, cumprindo 4 objetivos específicos. Primeiro, fazer com que a escola sabatina se transforme no coração da igreja. E quando menciono coração, me refiro ao centro. Segundo, fazer que a classe de professores seja um centro de treinamento para cumprir a missão. O que foi? Por que tá me olhando assim, hein? Eu sei o que você tá pensando, mas calma. Terceiro, motivar cada professor da unidade de ação a se tornar um pastor para seus alunos. Não somente na igreja, mas também na casa deles. Como meu pai, ele era um verdadeiro pastor para os alunos dele. E, finalmente, quarto,
levar cada aluno a ser um discípulo conectado. O que eu quero dizer com isso? Que viva em comunhão, relacionamento e missão. Excelente, pastor. Mas isso não termina aqui. Agora, você está se perguntando como faremos que a escola sabatina se transforme no coração da igreja. Muito fácil. Estando sempre presentes, sempre a tempo, estudando diariamente a lição e cumprindo a missão. Agora, deve estar se perguntando também, como fazemos que a classe de professores se transforme num centro de treinamento para cumprir a missão? Muito simples, ensinaremos, treinaremos e avaliaremos. O que vamos ensinar? Na nossa reunião semanal da classe de professores, repassaremos em 15 minutos, nada mais, não precisa ser mais. O tema semanal da escola sabatina, sempre baseando-nos no ciclo de aprendizagem. Motiva, explora, aplica e cria. E como nós vamos treinar? Durante 30 minutos, daremos ferramentas de pastorado, liderança e discipulado. E, finalmente, como avaliaremos? Também durante 15 minutos, avaliaremos o trabalho de cada professor por meio ou através deste registro e deste termômetro. Porque o que não é avaliado não pode ser melhorado, não é? De onde tirou tudo isso? Ainda não chegamos nas perguntas. Deixa eu terminar. Então, o que um professor tem que fazer para se transformar em pastor de seus alunos? É bem simples. Alimentar, visitar e fazer que seus alunos se multipliquem. Ah, e como se faz isso, pastor? Fazendo que cada professor alcance os seguintes indicadores de crescimento em cada um de seus alunos. Estudo da Bíblia. Cada aluno deve ter a assinatura da lição da escola sabatina para estudá-la junto com a Bíblia diariamente. Pequenos grupos. Cada aluno deve participar das reuniões da sua unidade de ação, todos os sábados pela manhã e durante a semana, em casa, como um pequeno grupo. Do templo à casa. Exato. Duplas missionárias. Cada professor deve organizar seus alunos de dois em dois, para que eles possam se ajudar, se apoiar e dar estudos bíblicos. Novas igrejas. Cada professor deverá guiar o seu pequeno grupo para que possam se projetar como filial em novos territórios e assim dar lugar mais tarde a uma nova igreja. Batismos. Cada professor deve incentivar os seus alunos a levar pelo menos uma pessoa, uma vez por ano, ao batismo. Mordomos fiéis. Cada professor deve levar os seus alunos a reconhecer o senhorio de Cristo, para que eles possam devolver fielmente o dízimo e dar ofertas conforme o Senhor os abençoou. Então, temos estes seis indicadores que vão ajudar finalmente a transformar cada aluno em um discípulo que vive em comunhão, relacionamento e missão. O que você acha de tudo isso, irmã Ana? Este é o sonho de Deus para sua igreja. Fazer discípulos. Então, vamos orar, chamar e visitar os líderes para que eles cumprem o plano. Amor. Amor, eu tava pensando que nessa quinta a gente podia reunir o pequeno grupo aqui em casa. O que você acha? Ai, amor, não inventa. Você sabe que eu não gosto de ter gente em casa. É, mas quando se trata dos seus chefes, você não fala nada, né? Mas, meu amor, são meus chefes quem pagam a casa. Você sempre tem uma saída pra tudo, Steve. Vejamos. Vamos fazer uma coisa, tá? Eu proponho o seguinte. Quê? Eu te acompanho nas suas reuniões, mas não traz ninguém aqui em casa. Ui, milagre, é o pastor. Alô? Steve, meu amigo, tudo bem? Pastor, bom, mal, como eu vou estar se o senhor nos abandonou na empresa? Ah, Steve, isso já é coisa do passado. Bom, pastor, também não precisa ser tão radical, né? Olha, Steve, pela confiança que nós temos, vou ser sumamente direto com você.
Deus te fez um empresário de sucesso. E agora? Preciso de você nos negócios do senhor, como um dos seus líderes. E também preciso de um pouco do dinheiro que o senhor te confiou. Pastor, é que eu não sou o tipo de pessoa que o senhor tá pensando. Que isso, Steve? Escuta, Steve, eu... Quero começar uma nova etapa na igreja e para isso preciso treinar os líderes. Entende? Preciso que, por favor... Você pague 3 dias de hotel na Praia Brava. Steve, você me conhece. Sabe que se você não pudesse fazer isso, eu não te pediria. Bom, olha, deixa eu te explicar. Eu não tô me sentindo bem ultimamente na igreja. De fato, a Carol diz isso todo dia. Na verdade, eu tô achando que eu me batizei só pra me casar com ela e pra ser sincero, eu tô pensando que sim, isso é verdade. Em todo caso, temos muito o que falar sobre isso, Steve. Tá? E por isso eu vou te visitar. Não, pastor. Não se preocupe, tá? Só me diz quanto o senhor precisa. Eu tentei de tudo para que o Jorge estivesse com a gente hoje. Mas infelizmente não foi possível. No entanto, estamos aqui os professores da escola sabatina. E os líderes, que podemos fazer com que a igreja se mova. Porque a nossa igreja está mal, irmãos. E eu sou o culpado disso. Inclusive, eu peço perdão a vocês. Me perdoem, por favor. Eu já pedi perdão a Deus e Ele me deu um plano que hoje quero compartilhar com todos vocês. Era uma vez... um grupo de pescadores que viviam orgulhosos de ser pescadores. Nada os motivava tanto como a pesca. Estavam tão felizes fazendo isso que um dia resolveram fazer da pesca a melhor e a maior profissão de todo o mundo. Construíram uma sede enorme e ali juraram que a pesca seria sempre a primeira e mais importante tarefa dos pescadores. Organizaram grandes congressos para definir e redefinir o significado das palavras pescar e pescador. Você está rindo de quê? Isso é sério. Ali também investigavam sobre as mais recentes técnicas de pesca. Os mais destacados estudavam sobre a história, a filosofia e as tipologias da pesca. Também pesquisavam sobre os tipos de peixes, suas respectivas classes, onde cada um requeria uma técnica especial. Alguns deles, inclusive, viajavam para o exterior e voltavam com pós-graduação em ciências pesqueiras, obtida nas mais renomadas e prestigiosas universidades do mundo especializadas em pesca. Eles construíram uma gráfica enorme. As máquinas não paravam de trabalhar. Trabalhavam dia e noite, imprimindo os manuais de pesca. Logo, eles perceberam que tinham muitos trabalhadores. Acreditem, eram muitos trabalhadores. Além de reuniões e assembleias para continuar falando sobre a pesca. Uau! Esses eram verdadeiros homens de negócio. Nessas reuniões, eles também recordavam os pescadores pioneiros. Todos os seus sacrificados pescadores. Logo perceberam que haviam superado suas origens humildes. E haviam finalmente levantado uma grande corporação mundial. Ai, como eu queria ter um desses pescadores na minha empresa, por favor. Mas chegou um dia, Steve, porque sempre chega esse dia, que eles perceberam também que haviam se desconectado de seu propósito. Eles se esqueceram do básico, de algo que podia jogar contra eles. Podia terminar destruindo tudo o que haviam construído. O quê? Ninguém pescava. Quê? Todos falavam de pescar, pescar, pescar e pescar, mas ninguém pescava. Eles ficaram tão constrangidos com esse fato que imediatamente decidiram mandar o mais novo pescar. Quando aquele rapaz voltou e eles viram tudo o que ele havia pescado, marcaram na hora várias reuniões para que ele contasse a sua façanha. O jovem pescador era tão popular que acabaram nomeando-o como seu novo presidente. Não!
No entanto, com muitos compromissos, o rapaz também deixou de pescar. Ai, não. Eram uns incompetentes, viu? Steve, quando foi a última vez que você levou uma pessoa para conhecer a Jesus? E você, Maria? E você, Benjamin? É possível ser um discípulo de Jesus e não levar pessoas ao seu reino? É possível não fazer discípulos? Não, definitivamente não. Não é possível. Infelizmente, isso não é possível. Nós nos enganamos pensando que a nossa igreja está bem, mas não estamos fazendo discípulos. Como podemos explicar que a nossa igreja, com mais de 300 membros, não tenha levado nenhuma pessoa a conhecer Jesus durante todo o ano passado? Como? Naquela noite, todos nós recebemos o Espírito Santo e nascemos de novo como missionários. Naquela noite, meus líderes abraçaram o plano que mudaria o curso da história da nossa igreja. Isso mesmo. Naquela praia, nós decidimos recuperar a Escola Sabatina como agência formadora de discípulos. E naquela praia, decidimos pagar o preço para fazer da Escola Sabatina o coração de nossa igreja. Pois é, e naquela viagem, meus queridos professores aceitaram o desafio de serem pastores para seus alunos. Sempre presentes, sempre a tempo, estudando diariamente a lição e cumprindo a missão. O que faremos para ser verdadeiros pastores dos nossos alunos? Vamos ajudá-los a viver em comunhão, em relacionamento e em missão, através de seus 6 indicadores. E quais são esses indicadores? Estudar a Bíblia, participar de um pequeno grupo, dar estudos bíblicos de 2 em 2, plantar novas igrejas, levar pessoas ao batismo, dar dízimos de ofertas fielmente. Pastor, eu não posso perdoar o meu pai, mas me assusta o texto que diz que se eu não perdoar os que me ofenderam, Deus também não vai me perdoar. Olha, Carlos, eu definitivamente não vivi a sua experiência, mas sim, eu poderia dizer que praticamente não conheci o meu pai. Ele morreu quando eu era pequeno. Eu queria acertar as coisas com meu pai. Inclusive, li um verso da Bíblia que diz que Deus pode mudar qualquer coração. Mas, pastor, eu acho que no nosso caso é impossível. Tudo é possível, Carlos. É impossível. Tudo é possível, claro que sim. É impossível, pastor, porque meu pai é cristão. Ele lê a Bíblia faz muito tempo e, apesar disso, não mudou nada. Eu odiei a Deus por muito tempo, pela morte da minha mãe. Eu fui embora de casa e comecei a me drogar porque queria fazer meu pai sofrer. Não suportava ele ter substituído tão facilmente a minha mãe. Ele casou de novo? Sim, com uma impostora. Como se troca uma esposa como se troca de roupa? Mas o seu pai, ele não fez nada por você? Deixou tudo assim, tal qual? Ele me procurava uma vez ou outra. Me pedia pra voltar pra casa e deixar as drogas. Mas eu queria feri-lo. Queria que ele sentisse o que eu senti quando ele substituiu a minha mãe. Até que um dia ele cansou de mim. E me disse que esquecesse dele pra sempre. Esquece que você tem pai, ele me disse. Ei, Carlos. Me ajuda, pastor. Eu tô muito confuso. Ontem à noite eu senti um desejo ridículo de perdoar o meu pai. É, não se preocupe.
Lembrem-se, de acordo com o nosso novo plano Conectados, esta classe terminará em uma hora. Pastor, seus 15 minutos para passar a lição. Muito obrigado, Jorge. Estamos todos aprendendo aqui, certo? Mas, no entanto, passar a lição com o ciclo de aprendizagem é uma verdadeira bênção. Estamos estudando o livro de Atos. E esta semana estamos estudando a lição 5, a conversão de Paulo. Alguém disse que sem motivação não há aprendizagem. E é verdade. Motivar é chamar a atenção. E, portanto, eu quero motivá-los fazendo a seguinte pergunta. Como um miserável assassino, o primeiro dos pecadores, como ele mesmo se considerava, pode chegar a transformar-se no maior missionário de Cristo? Como? A resposta está na Bíblia. E hoje ela vai nos mostrar respondendo três perguntas. Agora, aqui em Explora, Sim ou Sim, temos que ler a Bíblia. Porque a Bíblia é o que transforma e alimenta a vida. E, portanto, vamos perguntar à Palavra de Deus. Quem era Saulo? Atos 8:3 diz: Mas Saulo, por sua vez, devastava a igreja, indo de casa em casa, arrastava homens e mulheres e os lançava na prisão. A segunda pergunta que fazemos à Bíblia é: quem era Paulo? Atos 9:15 diz: Porque este homem é meu instrumento escolhido para levar o meu nome. Mostrarei a ele o quanto ele deve sofrer por minha causa. E a terceira pergunta é: o que mudou sua vida? Atos capítulo 9, do verso 3 ao 5 diz: E indo no caminho, aconteceu que, chegando perto de Damasco, subitamente o cercou um resplendor de luz do céu. E caindo em terra, ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? E ele perguntou: Quem és, Senhor? E disse o Senhor: Eu sou Jesus, a quem tu persegues. Haha! Foi o encontro com Cristo que mudou sua vida para sempre. Apesar de seu passado sombrio, Deus o perdoou e o usou para torná-lo o maior missionário de todos os tempos. Amém. Amém. Mas agora eu me faço uma pergunta. De que maneira essas verdades bíblicas se aplicam à minha vida? De três maneiras. Primeiro, assim como Deus usou o fervor e o zelo de Saulo, Deus pode usar os meus talentos. Sim, minhas habilidades naturais para levar pessoas a Jesus. Segundo, se eu não tenho a paixão de Paulo por ganhar almas, e se não me emociona levar as pessoas a Jesus, é porque ainda não me encontrei com ele. E terceiro, assim como Paulo sofreu por Cristo, eu também devo estar disposto a sofrer por ele, quando dou testemunho de Cristo. E agora? O que eu faço agora com tudo que eu sei, com o que eu aprendi sobre a Palavra de Deus? De que maneira a minha vida vai mudar a partir de agora? Eu sinto que ainda não me encontrei com Jesus, então a partir de amanhã eu vou buscá-lo todas as madrugadas. Antes de ser adventista, eu era de muitos amigos. Mas desde que eu fui batizado, me separei completamente daqueles amigos que não eram adventistas. Agora, vou retomar todas essas amizades para poder levar mais pessoas aos pés de Jesus. Amém! Eu quero perdoar uma pessoa que me machucou muito. Pastor, os seus 15 minutos se acabaram. Bom, agora seremos treinados pelo Steve, com um seminário sobre liderança. Steve, você tem 30 minutos. Muito obrigado. Fiquei feliz pelo Steve, porque ele havia assumido o papel de líder. Ah, como ele havia mudado por aceitar o desafio de ser um professor. E como eu dizia, é o seguinte, um verdadeiro líder influi positivamente em seu grupo.
Já acabaram seus minutos. Já acabou. Jorge, bom, acho que ele já estava me perdoando. Tinha recebido muito bem o plano e desfrutava trabalhar para Deus. Ele estava falando sobre Paulo. Vocês sabem quem foi Paulo, certo? Ele era um judeu muito sábio. Maria, simplesmente fazia de cada escola sabatina uma verdadeira experiência espiritual. Todos os cristãos e presenciou a morte de Estevão. Bom, o que não é avaliado não pode ser melhorado. Maria, seus 15 minutos já estão correndo. Mas você já comeu um minuto, hein? Obrigada, Juan. Muito bem. Assim está a situação espiritual de nossa igreja. Meus parabéns a todos, porque finalmente conseguimos alcançar o verde no estudo da Bíblia. Ainda temos alguns desafios na participação das unidades de ação. E parabéns também nos estudos bíblicos. Estamos no verde. Podemos dizer amém? Amém! Diana, desde que o pastor reorganizou os pequenos grupos por territórios, ficou muito melhor, né? Claro que sim. Finalmente, o Paulo me deu ouvidos. Pastor Paulo... Mas o que mais me deixa feliz é que os integrantes da unidade de ação de sábado são os mesmos do pequeno grupo da semana. Pois é, acho que agora ficou muito melhor. Desculpa, só um minutinho. Meninas, como foi o final de semana de vocês? Eu não posso reclamar. Então, parece que dias melhores virão. Tereza, a gente sempre vai estar muito feliz de ter você aqui conosco. Ai, que lindo. Queríamos escutar o seu testemunho. Pode compartilhar com a gente? Ah, claro que sim. Faz algum tempo que eu comecei a sentir necessidade de Deus. Até que uma noite, antes de me encontrar com a Diana no meu armazém, sonhei com ela, vestida, igualzinha como foi nesse dia. São $8, Diana. Uma pergunta, você não é adventista? E aquele sábado, nos encontramos, mas ela não me convidou. E eu tive que me autoconvidar. E eu contei esse sonho pra Diana. Altos e baixos, mas tudo bem. Sabe como é, né? Então, como você se sente? Muito seguro. Isso mesmo. Vai dar certo. Você vai ver. Vamos. Sim. Vamos lá? Vai ficar tudo bem, tá? O que é isso? O que é isso? Ô pai, eu preciso falar com você. Eu não sou seu pai! Por favor, escuta o garoto, ele quer falar com você. Não se intrometa na minha família! Ô pai, eu fui um tonto. Eu fui um idiota. Perdão por julgar mal o seu novo casamento. Eu te machuquei muito. Por favor, me perdoa. Me perdoa, pai. Por favor, pai. Perdão, Deus mudou a minha vida. Filho! Me perdoa. Me perdoa, perdão, pai. Meu filho. Perdão. Me perdoa. Sou eu que tenho que te pedir perdão. Me perdoa, me por perdoa, favor. Pai. Me perdoa. Senhor, é o Senhor, sou sua pequena flor.
Feliz sábado. Que bom vê-lo. Oi, Carol. Feliz sábado. Sandra? Presente. Por que temos que preencher esse registro? Porque é a única forma de a gente poder ver como estamos espiritualmente. Esse registro é básico para que sigamos crescendo em Cristo. Sofia, quantos dias você estudou a lição? 3 dias. Só 3? Sim, perdão. Mas eu prometo melhorar esta semana. Sally? 7 dias. Muito bem. Estava feliz de ver a minha igreja crescendo, cheia do Espírito Santo. E eu queria saber, quantos de vocês estiveram na reunião do pequeno grupo na última sexta? Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muito bem! Vamos continuar assim. Pois é, Steve. Essas reuniões me fazem muito bem, viu? Na vida, se relacionar é a melhor forma de fazer crescer o nosso discipulado. É, pastor. Por isso, são muito importantes as reuniões do pequeno grupo nas nossas casas. Feliz sábado, irmã. E como estamos por aqui? Irmãos, vejamos quantas duplas missionárias deram estudos bíblicos esta semana. 1, 2, 3, 4. Amém? Quantas pessoas levaremos ao batismo esse sábado? Amém. Glória a Deus. Não se esqueçam. Cada sábado temos que levar pelo menos uma pessoa ao batismo. Exatamente, Camila, porque essa é a razão da igreja. Feliz sábado. Feliz sábado. Que prazer. Contatos missionários realizados? 5. Essa semana não pude levar alimentos na penitenciária. Não tem problema, tá? Que seja conforme a bênção recebida, Kelly. Tudo certo por aqui? Quanto tempo, meu amigo. Muito bom revê-lo. Feliz sábado, irmã. E vocês como estão? Tudo bem? Tudo bem? Talvez podemos continuar a lição conforme a nossa irmã preparou hoje. O que acham, hein? Que maravilhoso estudo. Parabéns. É verdade, pastor. Amor, deixa isso. Eu lavo. Ah, tá. Não deixa os convidados sozinhos. Amor, escuta, eu tenho que te falar uma coisa. Que é? Sabe o que eu tô pensando? Eu acho que eu vou pedir pro pastor nos trocar de dupla missionária. Ai, amor, já conversamos sobre isso. E não é assim, não existe. Você precisa continuar com o Joaquim e eu com a Helena. Por quê? Porque estamos apoiando a vida espiritual dele, certo? Sabe por que eu digo isso? Porque eu adoro quando você franze a testa. E como estão as coisas por aqui? Tudo certinho? Tudo bem, Steve. Tudo bem. Nós estávamos falando de vocês. Verdade? Eu trouxe uns sanduichinhos. Muito obrigado, Carol. Luiz acaba de me dar uma grande notícia que encheu meu coração de alegria, querido Steve. E o que o Luiz te disse? Sua oferta de $30,000 para construir a nossa nova igreja que plantaremos no ano que vem com esta linda unidade de ação. Exato, pastor. Já é hora de usar o dinheiro do Senhor para fazer crescer a sua obra. Amém. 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 O que mais podemos pedir ao nosso Deus? Bom, o Joaquim já doou o terreno. E agora temos os recursos para começar a construção. Pastor, é que tudo pertence a Deus. Glória a Deus por isso. Hã? Júlio César e Elizabeth, quando vocês terminarem o curso bíblico e entregarem suas vidas a Jesus, já estaremos construindo a igreja de vocês. O que acham? Vai ser maravilhoso. Nossa, que bênção. Tereza, por favor. No dia de hoje, me sinto muito emocionado, porque nossos queridos Tereza e Carlos decidiram entregar suas vidas a Jesus. Por meio deste lindo batismo, iniciamos uma nova etapa na nossa igreja. Uma era onde os sonhos de Deus de ser uma igreja discipuladora
através da escola sabatina, finalmente se tornam realidade. Jorge, Maria, amados líderes. Enquanto a escola sabatina permanecer no coração desta igreja, Deus ficará feliz. Sempre presentes, sempre a tempo, estudando diariamente a lição e cumprindo a missão. Amém. E por isso, meus queridos Teresa e Carlos, eu, como ministro do Evangelho, para o perdão de seus pecados e para que tenham uma nova vida, eu os batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amor, você falou com o Carlos? Justo ontem. Ele veio jogar futebol com o Flávio. Ah, é? Sim. É sério? Uhum. Eu também joguei. Não, é mentira. Ela não sabe jogar. Bom, e me contou que Jorge lhe pediu que voltasse a viver com ele. É sério? Uhum. Olha, mas que linda notícia. Sim. Definitivamente o Jorge é outra pessoa agora. Outra pessoa. É, sim. Sim. Quem é? É o Pastor Lopes. A epidemia continua. Nos Estados Unidos foi confirmado. Amor, pode aumentar o volume? Caso de coronavírus. Esta vez em Massachusetts. No total já são 8 pacientes contagiados no país. Ao redor de 12 mil no mundo todo. Existem contágios em 25 países. E enquanto que a América Latina ainda se mantém livre. No México, cresce o temor de que algum caso seja declarado. Hoje também entraram em vigor as medidas do governo para deter a epidemia nos Estados Unidos. A partir desta tarde, quem venha da China só poderá entrar se... Amado Deus... Lhe dê forças para passar os momentos difíceis. E, por favor, não dê a ele um fardo que ele não possa suportar. Cubra-o com teu manto de justiça e capacite-o com teu Santo Espírito para que possa guiar o rebanho que tu lhe confiaste. Senhor, tu o escolheste desde quando estava no meu ventre. Meu amor, mesmo que você tenha a tentação de abrir esta carta, não abra. Ele vai se dar conta e não vai ter o mesmo efeito. Mas entregue para ele somente se ele decidir ser um pastor. É o meu testamento para ele. No entanto, existe uma pergunta muito importante. Você é realmente feliz com o que faz? Quem sabe você vai me dizer que isso não importa agora, que você...
Incrível! Extraordinário! Agora me diz, quem escrevia os roteiros pra ele? Ninguém. Ninguém. Nós só dávamos o objetivo e o título da palestra e começávamos a gravar. É mesmo? E ele estudou alguma coisa sobre administração? Além de ser um pastor? Eu perguntei várias vezes. E me disse que não. Talento puro. Então ele é um gênio? Um gênio. Um maldito gênio. Olha, eu te pergunto, na verdade, por que um homem tão extraordinário termina trabalhando numa igrejinha miserável? É, Peter. No começo eu pensava que era um pastorzinho que falava bonitinho, mas ele é um guru. Liga pra ele. Liga pra ele e oferece um contrato mensal de 10 mil dólares. Não, Peter. Eu acho que ele não vai deixar a igreja. Tá bom, então oferece 15 mil mais uma participação de 10% nos lucros da empresa. Não. Eu não vou me envolver nisso. Já tô avisando, não vou fazer isso. Não. Não se preocupa, deixa pra lá. Eu mesmo ligo. Ai, Peter, por favor. Paulo, Ana, eu só trago muitas felicitações pra vocês. Percebemos uma mudança radical no Paulo. Estamos tão felizes com o ministério de vocês que se tornaram um exemplo para muitos. O presidente da igreja disse bem: quando há uma vontade, Deus faz que o impossível se torne possível. É, perdão, pastor. Por favor, continue. Bom, eu, além de estar de acordo com a comissão ministerial, eu... Mas, Paulo, atende. Parece que é uma chamada importante. Me desculpe, pastor. Por favor, sim. Vou atender a ligação. Desculpe. Alô? Oi, meu amigo. Peter, tudo bem? Como você está? Eu? Bom, eu tô muito triste desde que você nos deixou. Foi uma decisão que eu precisei tomar. Escuta, eu vou direto ao ponto. O que faz um homem com a sua capacidade e seu talento trabalhando para uma organização tão insignificante? Você sabe como a sua igreja. Então eu quero te fazer uma proposta. Eu te ofereço um salário de 20 mil dólares mensais e mais a participação de 20% dos lucros da empresa. Não me interessam os títulos. Os títulos. Que títulos que nada. Você vale muito mais do que 100 pessoas com títulos ineptas que eu conheço. E sendo assim, me diga, você aceitaria trabalhar comigo? Não, Paulo, não. Não tenha pressa para responder. Em 5 dias eu te ligo para você assinar o contrato. Fica tranquilo, meu amigo. A melhor fase da sua vida está prestes a começar. Paulo, aconteceu algo ruim? Não, nada ruim. Era só um velho amigo que me chamava para incomodar, nada mais. Mas não é nada ruim. Que bom. Sim.
Na verdade, perverso e enganoso é o coração mais que todas as coisas. Senhor, você me conhece. Sabe o que realmente eu quero. Ali, falando com Deus, esperando ser compreendido, resolvi fazer o que realmente não queria fazer. Não tem jeito mesmo. Não tem jeito. Quem pode me entender, Senhor? Quem? Senhora Carmen! Senhora Carmen, a carta! Ai, a carta! Obrigada, Júlia. A Júlia, não esqueça de cuidar das minhas flores. Não se preocupe, o jardim vai ser regado todos os dias. Muito bem, você sabe que as flores são a minha alegria, querida. E logo eu estarei de volta e você se cuida direitinho. Lembranças a seu Paulo. Obrigada. Volte logo! Tchau, tchau! Ana, espere, meu amor. Me ouve, por favor. Até aqui eu sempre te escutei. Sim, é verdade que Deus fez muitos milagres na nossa vida, mas é que nós já fizemos nossa parte. A igreja está crescendo, Ana. Por uma vez na vida, me escuta. Não. Não, não, Paulo. A igreja te deu uma última oportunidade. Lamento que você prefira desperdiçá-la assim. Me diz, como que o dinheiro pode ser mais importante que o ministério? É que não se trata só de dinheiro, Ana. É muito mais do que isso. É o futuro da nossa família. E o sonho da sua mãe? Bom, esse sonho, Ana, é o sonho dela, não necessariamente o meu. Vejo que você já tomou uma decisão e que tá tudo muito bem pensado. E claro, você já está trabalhando nisso há muitos anos. Assim que eu também vou te contar a minha decisão, que igual a você, eu também tenho trabalhado muitos anos, tá? Eu me casei com um Paulo que ama mais a Deus, e não com um Paulo egoísta que ama mais a si mesmo. Portanto, se você mantiver sua decisão, eu vou tomar a minha. Eu vou embora. Porque eu não posso estar num casamento assim. Paulo, será que você não percebe que o diabo quer nos destruir? Alô? Alô, sim. Senhor Paulo Robles? Sim, com ele. Tudo bem, eu estou ligando do hospital. Como? Hoje pela manhã houve um terrível acidente onde sua mãe viajava. Mas como assim eu... E é necessário que o senhor venha imediatamente... Pro hospital. Paulo? O que houve? Obrigado. O que aconteceu? Por que você tá assim? É que a minha mãe... O que houve? Ela sofreu um acidente e parece que é grave. Quê? Não, não, não pode ser. Não pode ser, não. Dê uma olhada nessas imagens. Thank you.
Doutor, eu sou filho de Carmen Rosa. Eu sinto muito, senhor. Ela faleceu. Não pode ser. Tranquilo. Não pode ser. Não pode ser. Por favor, Ana, me deixa sozinho. Me deixa sozinho. Deixa ele. Estes eram os pertences da sua mãe. Obrigada. Me deixa sozinho, meu Ana, amor, por favor. Por favor. Eu quero ficar Acabou. Sozinho. Lima, 20 de dezembro de 1988. Te amei desde que pedimos a Deus que nos desse um filho. Eu escolhi o seu nome por causa do grande apóstolo Paulo. Me perdoe por não estar hoje ao seu lado. Mas se você está lendo esta carta, calculo que seja o ano de 2006 e está a ponto de entrar na universidade. Espero que saiba tomar a melhor decisão com a ajuda de Deus. Esta manhã, enquanto você brincava, finalmente entendi que logo não vou poder te ver mais. Não sabemos quanto tempo me resta. Os médicos dizem que não há mais tratamentos e eu já acertei as contas com Deus. Ele é o único que sabe que o meu verdadeiro medo não é o da morte, porque Cristo já a venceu na cruz. A minha dor é não estar ao seu lado. Por isso, Paulinho, hoje decidi escrever o meu sonho para você. É apenas o desejo de seu pai. A decisão final sempre será sua. Meu sonho é que você escolha ser pastor, assim como o apóstolo Paulo. Não quero que você seja igual a mim. Seja igual a Paulo, que ofereceu a vida para pagar pelo que Cristo fez por ele. Filho, o mais difícil nessa vida
sempre será renunciar ao próprio egoísmo. Tenha cuidado, porque isso fará você perder a fé. Seja rico em servir a Cristo e à humanidade pela qual ele morreu. Campeão, cuide da sua mãe por mim. Cuide dela como seu maior tesouro. Porque mesmo que você se canse da sua insistência, todo o seu sucesso será graças à firmeza e às orações dela. Falta pouco para nos vermos novamente, até o grande dia da ressurreição. Seu pai, Armando. Dez meses depois. Estamos vivendo nos últimos dias. Durante esse tempo, tivemos que enterrar muitos dos nossos queridos. Hoje, essa pandemia levou o nosso querido Jorge, amado marido e amoroso pai. Incansável na obra da nossa igreja. Para ele, as lutas acabaram. Mas para nós, a batalha continua. É por isso que hoje, mais do que nunca, devemos continuar lutando pela salvação das almas. Continuar lutando para antecipar a vinda de nosso Senhor. Pastor, a morte do meu pai não será em vão. Eu agora quero ser um líder como ele. Quero entregar minha vida a Jesus até meus últimos dias, fazendo discípulos para o reino de Deus. E se me contagio com esse vírus, eu quero cair no posto do dever, salvando pessoas para Jesus. A guerra contra nós mesmos é a maior batalha que nós temos que lutar. Negar a nós mesmos, vencer o eu, significa seguir a Cristo. Mas vencer o eu, entregando toda a nossa vontade à vontade de Deus, requer determinação, trabalho energético e duras lutas. O maior engano do inimigo é nos fazer acreditar que temos tempo. Tempo para cumprir os nossos desejos egoístas. Tempo para ficar emaranhado nos afãs deste mundo. Nos encontramos num erro fatal quando professamos o nome de Cristo, mas não manifestamos o sentir de Jesus. Estamos completamente equivocados quando nos declaramos cristãos, mas não manifestamos o amor de Cristo. Não podemos nos sentir satisfeitos com uma simples aparência religiosa. Necessitamos uma religião prática, que reflita as virtudes e o amor de Cristo. É tempo de que a humildade e a obediência expulsem a autossuficiência e o egoísmo. Uma conexão real com Jesus é a nossa maior necessidade. Tudo o que Deus nos deu terá o propósito de abençoar a outras pessoas. Todos nós temos o dever de manter saudável o coração da igreja. Enquanto o coração tenha vigor, as pessoas serão levadas a Jesus. Vamos cumprir o sonho de Deus de fazer discípulos. Mas por que faremos isso? Porque nos dói o sofrimento de quem não tem ninguém, de quem não tem nada. E agora? Quem vai comigo? Eu vou. Eu vou. Eu vou. Porque nos dói que vivam nas ruas, nos hospitais e nas cadeias.
porque nos dói que eles vivam sem Cristo. A dor humana deve ser aliviada, porque a vida não tem sentido se não for vivida para os outros. O mundo precisa de homens e mulheres que, ao passarem pelas ruas, iluminem as pessoas com a glória de Deus. Homens e mulheres que proclamem o Evangelho de Cristo, não só com a palavra, mas sobretudo com um exemplo. Vamos transformar a Escola Sabatina na maior agência ganhadora de almas. Vamos refletir o caráter de amor de Deus neste mundo que mata a fé e a esperança. Proclamemos a última mensagem de salvação e a gloriosa volta de Jesus. Levante-se agora e conecte-se. Deus precisa de você para fazer discípulos. O que você vai lhe responder?